A semana que está terminando, a semana pré-carnaval, foi agitada na economia. A agitação veio principalmente da divulgação, na quinta-feira, do IPCA do mês de janeiro, do Índice de Preços ao Consumidor Amplo, que é a inflação oficial, porque é o índice que baliza o sistema de metas de inflação adotado no país. Bom, veio lá nas nuvens, 0,88%, abriu uma perspectiva de superar o teto da meta de inflação nos primeiros meses do ano e fez com que os mercados se agitassem muito, porque também as autoridades da economia, o presidente do Banco Central e o ministro da Fazenda vieram a público com declarações que agitaram bastante os mercados e as cotações. O presidente do Banco Central, por exemplo, Alexandre Tombini, deu entrevistas à imprensa, coisa rara, dizendo que não estava confortável com os índices de inflação e que a inflação preocupava, porque daqui até pelo menos o primeiro semestre ficará em torno de 6% quando a gente olha no acumulado de 12 meses. E aí o mercado já entendeu que isso significaria voltar a subir os juros ainda esse ano, diferentemente do que o Banco Central vem sinalizando. E o mercado de câmbio, a cotação do dólar veio para baixo também, exigiu que o Banco Central fizesse intervenções para evitar que a nossa moeda, o real, se valorizasse muito. Agitação que não terminou, vai ter a trégua de carnaval, mas depois vamos ver como é que as coisas vão se acomodar, porque a tendência é de uma certa acomodação. A semana que está terminando também foi marcada pela divulgação dos números da Petrobras em 2012. Os números vieram bastante ruins, fizeram com que as ações da empresa desabassem no primeiro momento na Bolsa de Valores e mostraram que a Petrobras, para se recuperar, para voltar a investir com força e cumprir todas as tarefas que lhe estão destinadas, vai ter que dar um grande duro e corrigir muito a sua rota, que a própria presidente da empresa, Graça Foster, diz que neste ano não vai ser muito fácil nem muito boa.